Sean Kingston. You're way too beautiful, girl. That's why it'll never work. You have me suicidal, suicidal. When you say it's over, damn all these beautiful. Dark, ooh, when you took my heart, that's when we fell apart. Cause we both thought that love rapaz. Ô John, bora mais de passback, mano. Fica mais fácil pra você pegar o negócio. Pô, você prefere que eu dê passo fazendo um freestyle pra ficar bonitinho ou posso estar bom mesmo? Tirei não, tu errou. Tu errou. Fake. Oi. Segundo ele, não tem habilidade suficiente pra fazer isso. Mano, se mandar aqui, eu faço um triple cima. Salvei aqui, vai. R$2. Vai, R$2.
Eu dou do real. Eu dou do real pra você, mas tu chama ambulância? Eu dou do real, gente. Vamos, né? Vamos, né? Caraca! Ah, amor! Seu balde! Foi bonitinho, pelo menos. Pela play, peguei com beijão. Segura o beijo. Uma bosta. Agora resetão. Busto. Easy. Foi de bunda, velho. Fake. É, mano, piadinha de colégio, velho. Um cara que trabalha com o que Não! Ah, velho! Vai se ferrar de novo, velho. Ah, qual foi, tio? Tem eu ainda. Mano, vai tomar no cu, velho. Porra, esse é de novo flip, velho. Mano, é muito bom falar isso, velho. Foi de bunda. Foi de bunda. Mano. Cara, tem uma bunda na bola, velho. Ô, Trax, eu fico quieto aí, miséria. Obrigado. Eu tô gravando sem gravar. Eu chuto. Aqui, ó. Não! Nem ferrando, Jinx! Não! Nem ferrando, mano! Ô, Jinx, velho! Ah, mano, nem ferrando.